Há 20 anos eu fiz o meu primeiro encontro pessoal com Jesus. Com 16 anos, depois de pelo menos uns 3 anos envolvida com bebida, com cigarro, maconha, namoros desregrados. E o ápice foi tomar álcool de cozinha, depois também de me cortar, me autoflagelar. Com uns 16 anos, um encontro, um retiro de jovens com o Padre Léo na minha cidade, que é Vitória do Espírito Santo, eu tive meu encontro pessoal com Jesus. Ali eu pude liberar o perdão aos meus pais, que era um dos motivos de toda a minha carência afetiva em relação a eles, que eu fui buscar na bebida, na droga e nas pessoas, suprir aquela carência. Portanto, com 16 anos, ao fazer essa experiência, eu me engajei na igreja, eu caí de cabeça, porque encontrei então o amor da minha vida. Catequese, fui investir a minha vida em Deus, até o momento que eu senti um chamado muito forte de me consagrar integralmente. E como eu conheci a Canção Nova, enviei minha carta para cá, fiz um caminho vocacional em 98, em 99 fui convidada a ingressar em janeiro. E no outro ano, no final do ano 2000, eu sofri um acidente. Eu já cantava na Canção Nova e ao ir para minha casa passar o Natal, no retorno, meu pai, minha mãe, o Fábio, que já na época namorava comigo, que hoje é meu esposo, nós, fazendo essa viagem de volta, sofremos um acidente. Meu pai morreu nesse acidente. Eu fiquei por 3 meses afastada da Canção Nova. Não fiquei numa UTI, mas eu sofri nas necessidades físicas, nas dores. Eu quebrei muitas partes do meu corpo. Mas retornamos à Canção Nova. Eu estou dizendo tudo isso para você caminhar comigo até esse ponto no qual eu cheguei, de vazio, de solidão, de tristeza, de deserto com Deus, aqui na Canção Nova. No ano de 2009, depois de lançar aquele DVD Barco à Vela, executando toda a missão, eu já vinha de um desgaste também físico por causa da missão, levando o projeto para frente, o lançamento, as turnês, a divulgação, eu fui sentindo que eu colocava a missão mais do que Deus na minha vida. Havia um esvaziamento, um cansaço. Não tinha vontade de rezar, não rezava. Não tinha vontade de ir na missa, não ia na missa. Desculpa a verdade, mas ela liberta. Não tinha vontade de fazer tantas coisas e não fazia mesmo. Com esse vazio de Deus, eu me tornei uma pessoa muito frágil, muito vulnerável. As mágoas, os ressentimentos, isso tudo ia crescendo dentro de mim. Mas eu descontava em Deus. Estou cansada, não quero, não faço. Para que eu estou aqui? Não faz sentido. E fui muito tentada a ir embora, a largar tudo e abandonar tudo. Uma coisa mais forte do que eu, e hoje eu entendo que era a graça de Deus, me fazia permanecer. Me agarrei em duas coisas: a palavra e a confissão. E a missa aos domingos. Mas eu tinha a palavra e a confissão. Eu até trouxe meu caderno, porque qualquer lugar que você abrir o caderno, como eu já fiz em outra pregação, ó, quero nesse dia, no dia do Senhor, renovar o meu sim. Me sinto como um vaso quebrado, rachado, sem chance de restauração. Me sinto tão longe, mas ao mesmo tempo dependente de Ti. Quantas vezes será que irei ter que me comprometer contigo e não cumprir o compromisso? Eu reconheço que Tu me amas, mas quero, apoiada no Teu amor, ser mais forte, ser mais capaz de vencer tudo que eu vivo, meus sentimentos, meus desejos. Eu queria mesmo que o Senhor fizesse tudo por mim. Sou muito fraca. Onde encontrar forças? Era a minha companhia, a palavra de Deus, o estudo, o caderno. Mexendo nas minhas coisas, eu achei a foto do carro do meu acidente. E eu resolvi colocar essa foto dentro desse caderno. Por que eu fiz isso? Para lembrar do amor de Deus. De onde Deus tinha me tirado? O que Deus tinha feito comigo? Reconhecer, fazer memória. Porque só Deus, só o amor de Deus para me fazer permanecer. Chegou num ponto extremo que eu fui no psiquiatra. Ele diagnosticou então essa insônia profunda, uma ansiedade severa e o início de depressão. E aí fui para os retiros, porque o Encontramos o Cristo acabou se tornando retiro de final de semana, íamos juntos nesses retiros e aquilo ia me ajudando. Falar de Deus, eu tinha que fazer pregações, mesmo sem sentir, eu falava, pedia misericórdia de Deus
preparava e falava. Até que eu não aguentei mais. E numa das missões onde eu estava indo para Cuiabá, se não me engano, eu liguei para a agenciadora. Olha, eu não estou aguentando. Vê aí uma data para mim, livre, um final de semana livre, que eu preciso fazer um retiro espiritual. Para minha mãe, mãe, ó, contei para ela, estou precisando fazer um retiro. Ela nem perguntou por que eu queria fazer, do que se tratava. Ela falou assim, olha, veja a data aí. Tal dia eu estou depositando dinheiro para você. Vai fazer. E eu indo assim, me arrastando. Quando eu cheguei lá, estava morta. Pedi para a coordenação que eu não ficasse com outras pessoas, porque eu não tinha condição de sorrir, de falar, de cumprimentar. Eu não aguentava mais, sem vida alguma. Fomos para a capela, eu sentei na última cadeira e a Reinalda entrou de chinelinho de dedo, assim, muito simples. Foi lá na frente, é a coordenadora, e disse assim, olha, você sabe que o retiro todo nós mandamos para vocês, né, toda a condução, pelos e-mails, falava sobre a samaritana, mas agora no meu banho, Deus mudou tudo. O Senhor me deu a palavra da tempestade acalmada. Me levantei, tive forças então para me levantar, e eu, a partir dali, abri o meu coração para valer, e como um anêmico, de conta gota, cada partilha, em cada momento, em cada oração, fui reconstruindo de novo. Voltei para casa, restaurada, com uma disposição de oração, de buscar o Senhor, de buscar os irmãos, de vivenciar na minha família aquilo que eu tinha absorvido ali de novo. A vida começou a ter sentido novamente. Antes de vir para o programa de Mãos Unidas, que nós na época apresentamos, me arrumando, me veio a canção Saudade de Ti. Toda ela. Era o que eu estava vivendo, era o que eu tinha vivido. Depois vieram todas as respostas de Deus, conciliações, tudo que precisava acontecer. Tenho a certeza que Deus está comigo e é Ele que me dá essa força para prosseguir.